clássico entre Cruzeiro e Atlético no Mineirão mais uma vez foi marcado por brigas e muita confusão. Os registros de violência começaram bem antes do jogo. Houve confrontos entre torcidas organizadas. No final, 65 torcedores foram detidos e 5 pessoas ficaram feridas. Nas ruas de Belo Horizonte, nem parece que ontem foi dia de clássico. As camisas azuis e alvinegras não apareciam. O futebol apresentado pelos rivais não agradou. Eu achei que ia sair uma coisa melhor do que saiu, né? Horrível. Cruzeiro e Atlético, esse time de Minas Gerais, pode falar assim, tá difícil, né? Um jogo duro de ver. Se dentro de campo prevaleceu empate, fora dele, perdemos todos nós. Teoricamente, era para os jogadores serem os destaques de mais um Cruzeiro Atlético. Mas, infelizmente, o noticiário gira em torno somente de todos os distúrbios causados antes, durante e depois da partida. E fica a reflexão, será que estamos preparados para conviver com as diferenças? Antes da partida, torcedores de duas organizadas do Cruzeiro brigaram entre si na região nordeste de Belo Horizonte e vários foram levados à delegacia. Com o fim do jogo, atleticanos e cruzeirenses se estranharam nos camarotes do Mineirão e protagonizaram uma briga generalizada. A polícia precisou intervir com bombas de efeito moral. Os reflexos das cenas lamentáveis ficaram no estádio. Cadeiras quebradas e muitos objetos espalhados. Até a vovó do Galo, torcedora símbolo do Atlético, precisou ser retirada da confusão. A vovó do Galo está bem. Ela só saiu carregada para a gente sair da confusão, ela não passou mal, ela não se machucou. A gente quer paz no estádio e confiança em Deus. E vamos logo recuperar tudo isso. Uma vergonha, fazer o quê? Nas redes sociais, um caso chamou a atenção. Um segurança sofreu injúria racial na tentativa de alguns torcedores atleticanos saírem do estádio. Um crime que foi divulgado amplamente, mas que não pode ser pago na mesma moeda. O cidadão tem que entender que, de forma alguma, ele pode cometer outro crime ou outra ofensa àquela pessoa que cometeu o crime, sobretudo naquela questão de ontem. Isso tem que ser apurado através de um inquérito policial para saber se haverá um indiciamento em injúria racial ou racismo. Ambos têm a pena de 3 anos, todavia, racismo é inafiançável, imprescritível e a prisão será de imediato. O caso da injúria racial tem 3 anos também de pena, todavia é um crime que pode se aplicar fiança com o menor potencial ofensivo, mas que corre na justiça comum. O Ministério Público está apurando os fatos e alerta para os constantes problemas em clássicos. Tem uma questão que é muito mais relevante para a paz nos estádios, a proibição da venda de bebidas alcoólicas dentro dos estádios. Um cidadão com uma garrafa na mão, se postando como se fosse um herói para o combate, né? E isso é lamentável, a gente vem monitorando isso. Quem viu isso tudo de longe não aprovou. Isso não faz parte do clube, isso não faz parte de futebol, o futebol precisa ser saudável. Esses caras que gostam de confusão e vai lá só para prejudicar os outros, quer torcer, entendeu? Então eu acho errado demais aquilo ali. Então aquilo ali só prejudica. Tem criança, tem lá que os pais levam as crianças, chega lá aquela confusão, machuca, aquele negócio todo. O que que leva isso aí? Leva a nada. Por meio de notas, os dois clubes se manifestaram sobre os incidentes de ontem. O Cruzeiro lamentou os fatos ocorridos e informou que vai analisar as imagens do circuito interno do Mineirão para identificar todos os envolvidos. Já o Atlético manifestou repúdio a qualquer ato de violência, incluindo racismo, dentro e fora do estádio.